Oi, galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar trazendo um vídeo de Pepper e eu. Um pouco tempo atrás, eu não sei se já lançou, mas tipo, por causa que eu ainda não lancei esse vídeo, ainda tá lançando. Mas um pouquinho tempo atrás, um pouquinho não. Acho que uns 4 dias atrás, eu postei um vídeo chamado Slither Eel, que é o jogo da cobrinha que todo mundo conhece. Você tem que comer, ela vai ficando cada vez mais grande. E grande, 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 muito grande essa cobrinha. E daí, eu não sei. Agora a gente vai ter o... Qual o nome do jogo? Eu não sei qual é o nome do jogo. Qual é o nome do jogo, cara? Eu não sei. Mentira, eu acho que é Cubic Eel. Tem Slither Eel, Cubic Eel. Vamos ver, tá. Aqui, tá. Próximo. Tá, não tô entendendo nada. Entendi nada. Ah, é Paper Eel. Ah, tentei. Será que eu posso encastar? Não posso. Game over. Por que meu nome sempre tem que ser Guest? Meu Deus do céu, Bark, eu não tô entendendo nada aqui, tio. Não tô entendendo nada, tio. Ai, tem. Não! Tipo, meio que um Pac-Man. Eu tenho que fazer bastante quadradinho. Bem gordinho. Nem vem, cabra. Isso aqui é meu. Ô, bloco, tio. Olha o tanto espaço que liberou pra mim. Vou pegar tudo isso. Ah, não foi tudo isso, mas. Tá pro gasto. Pera. Não, cara. Não, eu não posso ser perdido. Não. Mas. Ah, velho, agora eu começo de novo com essa. Surprise! Mano. Não. Não. Joguinho de capa. Tirou. Mano. Oh, man. Ah, sou roxinho. Que joguinho legal esse aqui. Muito legal esse joguinho. Eu ainda não entendi qual é a técnica. Thank you.
Eita, Felba! Eita, Felba! Eita, Felba, meu Deus do céu, Mark! Não tô entendendo nada, meu! Não tô entendendo nada! Fala da... Ai, que suquinho legal! É o suco da mamãe! Eu vou mudar meu nomezinho! Não quero saber. Galera, vamos ficar por aqui com esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dê like, inscreva-se, compartilhe. E tchau.